Nós só passa tem da outra hora nós passa tem e bisanã Cristo está bem pronto para nós preparar bisanã mês papia com o abri bisanã com o som de lota bini leite bini leite já domingo está bini com aquele pouco dia o dia encosta para não nós se perder medo de praticar e papia encosta aí a só só passa bem ora nós papia com a gente nós que puta senhor da prova senhor de vai e predicar Mateus 24 Turco quer aceitar la que não agora pensa. Outra, o ouro que tem uma maneira nós temos, na onde nós vamos predicar? Predicar chama quem? Chama gente, a torcida toma distância, leu foi outro, skate outro, rei de outro, fiz de outro, mas está lembrando assim, Roma, missi está bem se caminhando. Né? Estou com o grande que vem, né? Missi está bem se caminhando, papel com não, bicho não, Cristo vem. Amém. Preparar você não. Passou um branco, nós me sequer, se ninguém tem, se está chovendo. Então, que hora não será que o Senhor atua? Senhor, tem que vir para a guerra, para a puta desunião, para a liberdade passar. A liberdade passar entre mama e eu, grande e tu, para a liberdade passar. A verdade é que nós vamos fazer a liberdade presente, e nós não queda quieto. Mas o povo de Deus tem que levantar, papia, para não saber que o povo de Deus tem. O pipiá não vende numa pápia, não vende numa visionada. Tu rende que está quieto. Papá está bom, moça? Queda reza, queda reza, queda reza. Que não está pronto, nós porque queda reza só. Tem caminho, tem que parar quieto um rato com o rezamento e atuar. Passou mais tempo de moços e Aaron, Aaron seu neto não está bem. Está aqui com o tata que não está entrando na igreja. Tem hora com o neto de Aaron, acaba que coisa que ela vai errar do Senhor e plaga aqui. Tá? Não se vá de tempo, não. Quanto plaga está para atender a prova de Deus, para desobediência? Então, o que está para para nós agora aqui? Nós precisamos sério de acostumar aqui. Sério, da pessoa a mim, da pessoa que nem pá. Me dá um yu de Deus, é palavra com minha aia, me nota que é quieto com ele. Me dá mandar de aire na Facebook. Me dá predicar em local com o Senhor, me sabe todo dia. E me dá predicar e acostumar com nota verdade. Para o povo, para o na Deus, esse é nosso quase. É o líder.